Boeing 737 é um dos aviões comerciais mais utilizados no mundo, conhecido por sua eficiência e confiabilidade. Lançado em 1968, passou por várias gerações, como Classic, Next Generation e Max, com melhorias tecnológicas. Apesar dos desafios enfrentados pela série Max, atualizações em segurança permitiram sua volta ao mercado, consolidando o modelo como essencial para a aviação global.